silver, silver lining to the story. If you thought that I would turn and run, then y'all don't know me. May my fears rest in peace, cause that's a old me. Got this taste on my tongue, I crave the glory. É, ontem a gente teve um probleminha na classificação, né? Não conseguiu classificar mais na frente, largou em 14º, mas depois da largada, foi uma largada muito boa, consegui chegar em 7º, já na primeira volta. E estava num ritmo muito bom, o carro estava muito bom, mas um erro na curva 2, terminou que o carro, eu não consegui controlar o carro e o carro rodou. E vamos para cima, a ideia é a gente conquistar algumas posições aí e tentar uma vitória aí na categoria esporte. Expectativa muito boa para hoje. Bom, te espero no pódio. Ah, obrigado, a gente se vê lá. Boa sorte, viu? Valeu. Boa sorte. They say the struggle is real, I say the struggle reveals how you deal with the monster that's inside you. I don't buy into the luck, I put my faith and my trust in my team. Everything that we done been through, gasoline in my veins, be with you through my pain. Oh, as we rise, rise from the flames. Josimar! Vem, seu chavão! Vem, seu chavão!